Zezinho? Hoje você chegou 6 horas. Hoje não cheguei 6 horas, não. Eu já trazia um pouquinho. Como assim, Zezinho? Gente, hoje é confessou que não chegou 6 horas. Olha aí, ó. Tá finalizando o serviço hoje. Amanhã é só lavar. Amanhã é só lavar. Olha, pessoal, eu vou gravar agora só pra vocês verem a finalização do serviço, tá? Eu coloquei o mesmo piso, ó, o mesmo revestimento que é da parede, eu coloquei no chão, porque era a quantidade quase que exata, sobrou 2 peças inteiras só. E aqui, ó, olha o detalhe aqui que eu falo quando molho. Aqui depois tem que limpar, tá, gente? Não pode lavar hoje, que eu tive que fazer esse escoamento aqui, ó. Porque quando chove, deu uma chuvinha de nada, ó. Uma garoinha, mal molhou o chão e já tá escorrendo, tá vendo, ó? Aqui vou ficar bem em cima, tá vendo, ó? E ela desce, ela é sentido pra cá, ó. Se for ver, ó. Tá vendo? Aqui já vou até colocar um pano aqui pra não deixar a água ali, porque não pode molhar hoje. Ali ele falou assim que só amanhã pode lavar. Aí amanhã eu faço a faxina. Eu não, né? Nossa, porque tem que ser tudo junto. Aí sobrou essas peças futuramente eu vou trocar aqui, ó. Mas não deu pra trocar dessa vez, não. Tem que ser uma coisa de cada vez. Gente, ainda tem que arrumar ali, ó. Colocar a calha. Tá vendo lá, ó? A chuvinha que deu. Já molhou o madeiramento. Ainda tem que ver valor. Aqui onde ele mexeu ali, ó. Bem aqui. Sim. Vazou. A telha ali ficou torta. Depois tem que subir lá e arrumar. Tá vendo, ó? Tá caindo água em cima do serviço dele. A telha ficou fora do eixo. Mas é isso aí, pessoal. Conseguimos acabar, finalizar aí. Agora falta ali mesmo. Aquilo ali tem que aguardar o calheiro. Porque se colocar as prateleiras ali, vai chover, vai molhar também. Então aquilo ali não vai ter jeito, aquilo ali a gente vai precisar de ajeitar. Tem como deixar. E passar uma tinta só naquela parede ali, por enquanto. Depois, quando tiver sobrando dinheiro, a gente faz e pinta o resto. Mas eu acredito que mais uma semana aí nós conseguimos ajeitar tudo. Eu mandar o vídeo, mostrar o vídeo, postar o vídeo, tudo arrumadinho aqui a oficina. Pessoal, eu tô passando hoje pra deixar aí o encerramento aí da parte do pedreiro, né? Assim que a gente finalizar mesmo aí já é com a gente. Às vezes eu demoro a postar o vídeo de como ficou aí, porque depende mais de outras coisinhas que nós temos que finalizar. E depois a faxina eu vou deixar pronta. Amanhã eu vou lavar tudo. Deixar tudo limpinho. Amanhã, domingo, hoje é sexta. Hoje começou a chover aqui, então não tem como mexer ele porque ainda tá molhado o chão. Mas é isso aí. Espero que todos tenham gostado. Se vocês gostou do desempenho aí, deixa seu joinha, se inscreva no canal, compartilha com mais pessoas. Logo mais eu quero começar a gravar de novo aí os nossos louvores, tá? Louvores, orações, uma palavra, né, de Deus pro nosso coração. Que Deus abençoe a vida de cada um. Todos que chegaram até aqui acompanharam a nossa semana aí. Tem bastante gente acompanhando a nossa semana aí, de como que foi o decorrer da semana. O trabalho foi bem rápido. Hoje o pedreiro só veio assentar ali aquele pedacinho de piso ali. Ele veio até sozinho, hoje nem precisou do servente. Foi só com ele. Quero só cortar pedra e pôr no lugar. Mas é isso aí. Um beijo com todos, com Deus. Que Deus abençoe grandemente a sua vida, a vida de todos aqueles que te cercam. Amém?